Irmãos, eu quero agradecer, junto com a família pastoral, por esse, não esse primeiro ano, né, mas esses 3 anos, por esses 3 anos que estamos passando aqui com vocês. Tem gente que está conosco aqui antes de nós virmos para cá, tem gente que está conosco desde quando nós chegamos aqui. Então eu agradeço a cada um de vocês que tem dado crédito ao nosso trabalho. Nosso trabalho não é nosso, é do Senhor. O mérito não é nosso, é do Senhor. Estamos só aqui fazendo o que Ele mandou fazer. Então nós, como família pastoral, agradecemos a vocês. A cada um de vocês que esteve aqui ontem e que está aqui hoje, é o nosso muito obrigado. Eu quero agradecer também, irmãos, parabenizar essa etapa em si, não sei, desde ontem ela faz isso. Eu quero parabenizar esse coral, irmãos, que estivemos juntos e saímos por vários dias. Eles abraçaram o projeto e nós estamos aqui para louvar o Senhor. E eles disseram sim. E nós conseguimos, né, concluir com louvor. Agradecer também a Adélia e a irmã Dielma com a direção dessas crianças. E eu quero fazer um apelo, não é nem um pedido, irmãos, é um apelo. Você que tem filho, né? Você que tem bebê, bebê comigo não é bebê de colo, não dá pra gente, né? É instruir nem ajudar. Nós estamos aqui como igreja para ajudar a sua família. É isso que nós estamos fazendo. Queremos fazer com que os seus filhos conheçam Jesus. Queremos fazer com que os seus filhos tenham um comportamento diferente dentro da sua casa. E é por isso que a igreja está aqui, para ajudar você com a sua família. E essa é a missão da nossa igreja, não só da nossa, mas das igrejas que professam esse sentido, né? E esse querer. Então nós queremos sim. Se você tiver seu filho, traga para entrar nesse lindo ministério infantil que nós temos aqui. E que o Senhor possa nos conceder mais outros anos juntos, para juntos continuar os festejando. Que Deus abençoe cada um de vocês. Em nome de Jesus. Nossa família agradece. Tá bom? Deus abençoe a todos. Agradecer aos irmãos, aos membros da igreja, que segunda e terça-feira será folga, tá certo, irmãos? Voltaremos na quinta com culto de gratidão, tá certo? Se oramos para que Deus operasse esses dias de aniversário, vamos agora agradecer a Deus, porque deu tudo certo. Entendeu? Oh, eu quero agradecer a TV Matias e o Genival ali, ó. Esse culto está sendo transmitido via Facebook ali para todo Itabira. Nem todo, né? Quem quiser, quase todos, né? Quase todo, né? E também quem quiser assistir lá os vídeos, pode ir lá na TV Matias, já está lá. Vai estar lá os vídeos de tudo que aconteceu aqui, tá certo, irmão? Por que o Mandacaru estamos aqui, queridos? Olha lá, alguém já me perguntou, por que o Mandacaru? E aí também, vamos mudar atrás desse Mandacaru. O Mandacaru é símbolo do sertão. E a Igreja Batista, como obra de Deus, está aqui no sertão para fazer o sertão conhecer Jesus. Então, símbolo da igreja com o símbolo do sertão. Isso é um casamento perfeito. E o Heraldo vai falar, vem falar no Igreja de Jerusalém. Enquanto estão servindo a vocês aí, ó, vocês não vão ficar sem alguém falar aqui. Vamos falar, irmão Heraldo. Depois na hora de arte da Igreja Batista Nova Jerusalém. A igreja que vai, que está com o projeto de construir nossa salinha aqui. É essa igreja, tá certo? Pela sua família, né, por esse trabalho maravilhoso, porque nós sabemos que tudo é providência do Senhor. Né? Aqui ele falou lá no início de Jeremias, mas se nós não quisermos aceitar, vindo para o Novo Testamento, está lá em Mateus 1:28. Vinde a mim, todos que estão descansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. Deus foi me acompanhando, missionário, futuro pastor, né? Muito boa palavra. Deus que nos trouxe dela cair para aqui, para
planeta, o coral também, a Deus continua abençoando, muito bom, né? Esse que vos fala é o Diácono Heraldo, né? O mesmo, é da Igreja Batista Nova Jerusalém, ali em Aracaju, é vivo também com nosso irmão Marcelo, né? O Diácono Exército, cristão ali, né? E Deus nos atendeu também nessa família. Né? E tem como pai também, irmão Moisés, né? E eu não posso dizer que não, porque a idade já está um pouco mais elevada do que a minha. Então, precisa me aceitar como pai. Deus, como te abençoando, irmão Moisés, a diaconisa, irmã Cissa, né? Sou muito grato a Deus por esta família. Na palavra, estou fazendo mal. Deus abençoe, irmão Jesus. Vou lançar um convite para que ele venha aqui outro dia para pregar, né? Ele vai vir pregar aqui, né, Marcelo? Não é assim? Então já está convidado, irmão. Então, irmãos, olha, muito obrigado a todos. Tá certo? Que Deus abençoe cada um de vocês. O bom tá gostoso aí, tá? O bom tá gostoso, tá certo? Então tá bom, vocês merecem. Então, que Deus abençoe a todos. Olha, não temos culto, não temos estudo segunda-feira, né, que é as pregações do ano e ano, né? Mas na outra segunda vocês vão ter que me entregar. E quinta-feira não vamos ter culto. Voltaremos, terça-feira. Voltaremos quinta-feira com culto de gratidão. Quero todos aqui. Nós agradecemos a Deus por tudo que ele operou durante esses dias aqui. Nessa igreja, nessa cidade, nesse local. Quero agradecer o nosso irmão Monteiro, né? Com Monteiro e família que está ali. Muito obrigado, Monteiro, por estar junto conosco nessa empreitada, né? Queremos continuar com a sua ilustríssima presença a brilhantar esse coral que Deus tem nos abençoado também. Que Deus abençoe todos vocês, hein? Não é, irmã Célia? Vamos lá, Letícia. Não tá outra? Ah, né? Luana. Olha. Michael. Eu não vou falar mais muito, mas não vou ter um número de alguém, quero que ela fique ok. Mas obrigado a todos vocês. Como bolo agora, meu bolo. Deus salvado, agora com o meu doce. Como bolo agora. Meu Deus,